por que seu pensamento importa. Por que pensar é tão importante e por que o pensamento cria a sua realidade? A gente já escutou sobre poder da mente em diversos lugares, de diversas maneiras. Mas o que talvez você não saiba que é mais poderoso ainda do que você imagina. Um pensamento sem apego, sem nenhuma resistência, pode criar a sua realidade. Por que que tem coisas que acontecem facilmente e outras são tão difíceis de acontecer? Porque seus pensamentos estão criando a sua realidade o tempo inteiro. Seu pensamento gera uma onda elétrica que propaga no mundo e atrai coisas. Junto com essa onda elétrica vai a onda do sentimento, que é uma onda magnética. E essa onda eletromagnética cria e atrai a sua realidade como se fosse um grande imã, como se você fosse um imã poderoso para atrair coisas. Então, se você está olhando para a sua vida agora e falando, nossa, mas a minha vida está péssima, fui eu que criei isso? Foi. Mas você tem condição de reverter esse quadro. Você tem poder, através de uma técnica maravilhosa, incrível, que eu vou falar daqui a pouco, de reverter esses quadros mentais interiores. E tudo isso é subconsciente. Eu sei que você conscientemente não quer sofrer, não quer ter relacionamentos fracassados, não quer ter uma vida ruim, mas o seu inconsciente tem coisas guardadas. O seu inconsciente tem várias e várias coisas que vem te atrapalhando de viver a vida que você quer. Então, se você quer mais da vida, se você quer mudar realmente a sua história, a melhor maneira e a maneira mais rápida de fazer isso é alterar esses padrões inconscientes, é alterar esses mecanismos sabotadores que a sua mente carrega. Então, se você quer realmente mudar, é olhar para isso tudo, é se descobrir. E essas ferramentas de autodescoberta geram uma transformação enorme na sua vida, porque você muda dentro, consequentemente você muda fora também. Então, se você quer saber mais sobre como fazer isso, aqui embaixo desse vídeo vai ter um link de todos os lugares, de todos os depoimentos, entrevistas sobre o Theta Healing. Você vai conseguir saber onde eu vou estar nas próximas semanas e você vai conseguir ter acesso à ferramenta do Theta Healing para transformar o seu inconsciente e ter resultados maravilhosos na sua vida. Um beijo no seu coração e até o nosso próximo encontro.